Estamos aqui de volta com mais um vídeo. Pessoal, o negócio é o seguinte, eu sei que muitas pessoas acompanharam, quem não acompanhou ainda pode ver o vídeo de um relógio que eu fiz montado diretamente da sucata, certo? Se não me engano, foi vendido para Cuiabá, Mato Grosso, não tenho bem certeza agora. Mas o vídeo tá aí, tá bom? Tá aqui na minha frente aqui, ó. É só vocês dar uma clicadinha, assistem, tá bom? E graças a Deus, pessoal, depois desse vídeo aí, eu fiz um vídeo também montado da sucata, um Oriente feminino. Depois eu fiz montado da sucata um Citizen automático masculino. E não me lembro também se eu fiz um Citizen feminino automático. Não estou lembrado agora, né? Já estamos com quase 500 vídeos no YouTube, né? Então para lembrar de tudo aqui é complicado. Mas graças a Deus, depois que eu fiz esses vídeos, eu vendi bastante Oriente, principalmente Oriente, pessoal. Que teve de gente que encomendou o Oriente para mim, não foi brincadeira, hein? Todos montados sucata, né? E recentemente também eu fiz um vídeo aí, ó, esse que tá aqui, certo? Fiz dois vídeos dele. É do Gabriel Portugal, que mora lá em Petrópolis, Rio de Janeiro, né? Fiz dois vídeos do relógio dele, um vídeo de manutenção, e o segundo vídeo eu fiz deixando o relógio à prova d'água, certo? E depois que ele recebeu o relógio aí de volta, né, ele gostou muito do serviço, graças a Deus. Aqui a gente procura fazer o serviço bem caprichadinho, né? Então ele perguntou se eu podia montar para ele um relógio também da sucata para dar de presente pro pai dele, um relógio Oriente, certo? E ele me pediu também para fazer um vídeo. Então eu vou fazer um videozinho rápido, né? Não vai ser um videozinho demorado, porque para não ficar aquela coisa corriqueira e repetitiva, né? Tá bom? Então eu estarei fazendo esse vídeo aqui agora, montado diretamente da sucata. O Gabriel lá de Petrópolis vai comprar para dar de presente pro pai dele, tá bom? Acompanhe comigo aí, pessoal, um vídeo resumido, tá bom? Não esqueçam de deixar um like e de compartilhar, beleza? Bom, já estou aqui com minha bandeja de cacaiada. Mas essa cacaiada aqui, gente, como ajuda, viu? Nossa. Bom, logo de cara achei uma caixa aqui, ó. Olha só como ela tá, né? Esse vidro aqui vou ter que trocar, que tá já bem arranhadão. Dá uma melhorada nessa caixa. Não vai ser aquele polimento profissional, porque eu não sei fazer. Tá aí, ó. Então vamos dar uma. Vamos separar aqui. Já tem bastante máquina já meia montadinha aqui, ó. Falta bastante coisa, né? Falta balanço, falta rolamento. Aí, ó. Tem ponte já com a ponte do. Já tem a platina com a ponte central, com a rodinha central. Então eu vou separar aqui. Aqui tem uma já mais ou menos quase que inteira. Tá bem braba também. Faltando também balanço, rolamento. Falta tudo, né? Eu já andei pegando muita coisa daqui, pessoal. Tem muita coisa que eu precisei comprar também, porque já tava em falta aqui, né? Principalmente quando eu fiz a. Os relógios que eu montei de sucata, pessoal, muita gente entrou em contato querendo adquirir e eu esgotei todas as minhas peças aqui, viu? Por fim, não estava tendo rolamento mais, não estava tendo disco do calendário mais, não estava tendo mais nada. Eu andei comprando mais um pouco de sucata, outros eu ganhei de algumas pessoas, né, que me enviaram de presente. Tem outro aqui com rotor, balanço. Aqui tem uma também com rotor, balanço. Aí é calendário. Mas eu vou pegar as pecinhas avulsas aqui dentro, né? Tem bastante pecinha solta aqui dentro. E vou montar. Tem rotor separado aqui. Tem ponte. Essa ponte, inclusive, eu já retirei aqui a buchinha, né? Para passar para um outro. A bucha daqui da roda do tambor. Bem aqui nesse local aqui, ó. A gente vê que o buraco tá bem grande aí, né? Aí, ó. Aqui tem um negocinho de alumínio aqui cheio de tambor desmontado também. Alguns têm corda, outros não têm. Já retirei a corda também. Eixo de tambor. Aqui tem um monte de porcaria drogada aqui, né? Aí, ó. Tem até o vidro aqui de um relógio de bolso aqui, ó. Uma tampa, né? Uma tampa traseira. Tem outra caixa aqui com vidro estourado. Tem outra caixa aqui no fundo aqui, ó.
um pouco diferente dessa que eu vou fazer o polimento. É diferente, mas eu vou aproveitar essa aqui mesmo, né? Essa aqui, vou dar um grau nela, dar uma melhoradinha. Essa aqui tem a máquina aqui dentro já, ó. Máquina, balanço, falta coroa, tá sem mostrador. Aqui num saquinho separado tem um outro tipo de relógio aqui de um outro calibre. Esse aqui, não sei se é o 1942, não tô lembrado, não é 1942, não, é outro calibre. Deixa eu até tirar aqui pra gente ver. Não lembro agora. Acho que é 42.972, se não me engano. É 42.972. Esse aqui é um outro Oriente daqueles mais antigão. Tem vídeo também no canal desse relógio aqui, completinho. Completo. Não é montado da sucata, né? É de um rapaz que me enviou o relógio. E eu fiz o conserto. Fiz bem detalhado mesmo, hein? Inclusive, eu recuperei uma rodinha do automático que estava gasta, que a gente não encontra de jeito nenhum, por ser muito antigo. Consegui recuperar o eixo dela. Eu confeccionei o novo eixo. Vou fechar aqui, deixar certinho para não misturar, né? Pronto. Deixa do lado aqui. Tem uma corda aqui também, aqui, ó. Corda de um Oriente. É só que essa tá quebrada a pontinha aqui. Tá quebrada a pontinha. Tem hora que é difícil de mostrar aqui, hein? É, ó, quebrada a ponta. Mas essa aqui não serve. Bom, eu vou separar aqui todas as peças, pessoal, né? Depois eu já venho com o relógio montado já, né? Que tem uma pecinha também do calendário, a mola do calendário. Aqui o aro do que vai por baixo do mostrador. E mostrador tem esse aqui, ó, que eu vou colocar. Olha só que coisa linda, hein? Ele tá novinho, pessoal. Esse é novo mesmo. Esse não tem reforma, esse não foi reformado, né? Novinho, novinho. Eu comprei uma vez uma caixa para um relógio. E veio esse mostrador junto. Olha como é que tá bonitão. Vamos ver como é que vai ficar. Se a gente colocar nessa caixa que eu vou ajeitar aqui, ó. Aí, ó. Vai ficar mais ou menos desse jeito aqui, ó. Né? Eu já mostrei o mostrador pro Gabriel, né? Que ele queria montasse um relógio, mas não assim de qualquer jeito. Ele queria uma cor que o pai dele se agradasse, né? Inclusive, eu tinha mostrado um outro relógio aí. Um outro mostrador, meu pai dele, mas o pai dele não gostou. Ele pediu uma outra cor. Eu mostrei essa aqui pra ele, ele gostou. Então, tá aí, ó. Vamos, né, realizar mais um desejo aí. É coisa linda, hein? Aqui eu já separei tudo que vai no relógio. Claro que isso aqui não é dele, né? Isso aqui é um corpo estranho. Não sei o que está fazendo esse cabelo, que é de despertador. Vamos colocar ele para cá. O cabelo verdadeiro é esse aqui, né? O balanço e o cabelo. Olha a diferença do tamanho. Mas tá aí. Então eu separei tudo, pessoal, o que eu acho que vai no relógio, que eu lembrei, né? Assim, eu não tenho tudo de cabeça guardado. Então o que eu lembrei, eu separei. Eu acho que tá tudo aqui, né? A caixa, a pulseira, achei uma pulseira usada aqui também, né? A caixa que tá aquela caixa arranhada. As rodinhas, essa roda também não, essa aqui tá fazendo aqui de intrometida, que não é dele, né? Aí conforme eu for montando, eu vou lavar todas as peças primeiro, né? Lavar direitinho e tal. Depois na montagem a gente vai montando e se faltar alguma, eu volto ali na minha caixinha de sucata e pego mais alguma coisa que estiver faltando. Mas se faltou é muita pouca coisa. Aí, ó. Beleza, pessoal? Então eu vou montar isso aqui agora tudo. Melhor, lavar tudo primeiro, né? E já vou voltar com o relógio em funcionamento. Não vou fazer a repetição do mesmo vídeo, né? Porque, como eu disse, esse vídeo que tá aqui do lado, tá? Tá bem detalhado. Quem não acompanhou ainda e não conhece, dá um cheguinho lá, procura esse vídeo aí.
Tá bem detalhado a montagem. Pegando peça por peça da sucata e montando. Então eu vou fazer tudo o mesmo procedimento repetitivo, né? Tá bom? Eu já vou voltar com ele aqui em funcionamento na caixa, com a caixinha já melhorada. Vamos lá então. Até daqui a pouquinho. Olha só que bonitão que ficou, hein, pessoal? Mostrador novo, os ponteiros também são novos. Que quando eu comprei o mostrador, veio os ponteiros junto. O jogo, né? Vamos colocar na caixa agora e ver como vai ficar. Então aqui está a máquina já montadinha. A única coisa que ficou faltando aqui, pessoal, que eu esqueci de pegar na sucata, foi a âncora, que eu peguei depois na montagem. Esse aro aqui em volta, né? E a borracha. O resto aqui eu peguei tudo certinho. Não faltou nada. E um parafuso daqui também que eu tinha deixado para trás, né? Ficou faltando um parafuso. Já coloquei. Completo. Vamos ver a cara dele como ficou agora, hein? E essa é a aparência do relógio, pessoal. Olha só como ficou, hein? Olha só. Aqui tá parecendo o programa do Silvio Santos, hein? Vamos abrir a porta da esperança devagarinho. Enquanto isso, vocês vão dando like. Olha só como ficou. Olha só. Maravilha, pessoal. Olha só que coisa linda. Ficou bonito demais, hein? Olha só a caixa, como eu disse, né? Não procurem defeitos para não encontrar, tá? É caixa usada, dei uma melhorada nela. Mas olha como ficou lindo esse mostrador, hein? Ficou bonito demais. Então a única coisa nova aqui, pessoal, é os ponteiros e o mostrador, viu? O resto, pulseira, caixa, a guarnição também. A guarnição são todas novas, né? Mas o restante aqui é tudo de sucata mesmo, tá? Tá aí, ó. Vamos rodar aqui pra gente fazer o teste do calendário. Marcando aqui dia 26, pulou dia 27. Pulou o calendário da semana também. Tá aí, ó. Individual. Chique no último. E calendário da semana também, ó. Chique bala, hein? Olha só que maravilha. Beleza, pessoal? Então a gente finaliza por aqui. Esse relógio aqui, pessoal, saiu por R$ 400, tá? Montado da sucata, ó. Do jeito que tá aqui, tá bom? Algumas pessoas comentaram aí, né, que seria bom eu falar o preço, então eu tô falando o preço desse aqui, tá? Esse aqui saiu por R$ 400, esse relógio montado da sucata, ó. Se alguém interessar, ó, a gente monta mais alguns aí, beleza? 400 pila. Que vai lá para Petrópolis, Rio de Janeiro. É isso aí, pessoal. Paro por aqui mais uma vez. Se você gostou, deixe seu like e compartilhe, tá bom? Mais uma vez, muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.